Este hino foi o último hino que minha mãe cantou. Eu estou tentando tocar esse hino aqui, já toquei umas 20 vezes, por eu não ter
não ter conhecimento de música e tocar com muitas dificuldades, eu queria guardar este hino, eu cantando e tocando. A minha mãe, ela partiu para a glória, tem 26 anos. E nos últimos dias dela, numa madrugada, ela pediu para louvar a Deus com o hino. E eu estava com ela, acompanhando ela. Então eu queria escolher o hino, mas de repente o Espírito Santo de Deus me tocou que deixasse ela escolher o hino. E ela escolheu Rude Cruz e ela cantou todo este hino. E a minha mãe foi mãe de. Gerou 10 filhos e criou 2 desde bebezinho. Mas nós sempre consideramos que somos 12 irmãos e somos mesmos. Minha mãe criou esses 12 filhos. Então, nos últimos momentos dela, nos últimos dias, as últimas horas de vida, ela cantou este hino numa madrugada. Numa madrugada, eu tô até nervosa para falar. E ela abençoou. Ela teve AVC, né? Derrame. E um braço dela não tinha nenhum movimento. Mas o outro ela conseguiu levantar para o alto e abençoar filho por filho. Ela deixou uma bênção para todos os filhos. E ela depois me perguntou, Neuza, eu esqueci de algum dos filhos? Eu disse, não, mamãe, a senhora lembrou de todos. Então, este hino Rude Cruz ficará para sempre marcado na minha lembrança. Eu queria muito cantar e tocar, mas é muito difícil olhar a partitura e olhar a letra e controlar o teclado para quem não estudou música. Então, eu estou assim um pouco nervosa, porque eu estou tentando fazer já há algum tempo. E eu quero deixar de lembrança nos meus arquivos esse hino que a minha mãe cantou comigo. A última Santa Ceia dela, eu participei com ela, no quarto, no leito. A Igreja Assembleia de Deus, Pastor Adir, mandava levar para minha mãe todo mês a Santa Ceia. E a última que ela participou, eu tive o privilégio de participar com a minha mãe. Então eu vou deixar este hino de lembrança. Aliás, eu lembro sempre que eu levei muito tempo para conseguir ouvir este hino na igreja sem chorar. E hoje eu estou assim bastante emocionada, porque eu moro em apartamento, tem que limitar a voz, o barulho. Meu marido, para ele não reclamar, mas eu consegui gravar, graças a Deus. Eu quero deixar de lembrança. Rude Cruz, a mensagem da cruz. Levarei eu também minha cruz, até por uma coroa trocar. Leve a sua cruz, para que você tenha como galardão. Ao levar a sua cruz, receber a sua coroa da salvação. Deus te abençoe. Eu não sei se eu vou publicar, não, mas se eu publicar, recebe a bênção de Deus. Eu estou assim, bem emocionado mesmo, mas agora eu vou ouvir. Se eu achar que deve, eu vou publicar. Eu só faço. Tudo que eu faço é pedindo a direção do Espírito Santo de Deus. Não quero fazer nada simplesmente por fazer. Não, tudo tem um propósito. Então, as lembranças que eu tenho da minha mãe são as melhores lembranças que uma mãe poderia deixar para os seus filhos. E ela deixou para todos. Uma mãe muito amada, serva fiel. Através dela. Hoje nós estamos aqui adorando ao Senhor. Eu sou Neuza Baldini. Deus te abençoe.